Fala galera! Tudo bem? O review mais esperado desde que eu fiz o canal é o produto que mais me pediram para fazer e eu não tinha, mas eu consegui uma só para fazer esse review para vocês, porque eu sei que é uma pedaleira que todo mundo ama de paixão e agora eu entendi por quê, que é a GT1. O que teve de gente me pedindo para fazer alguns vídeos com ela, dar minha opinião, inclusive fazer alguns presets. Já fiz vários presets, vou falar tudo para vocês, mas antes, inscreva-se no canal, dá aquele like, dá essa força para o canal, fala para os amigos, que aí a gente continua fazendo vídeos maneiros de música, tá bom? Valeu! E aí galera, GT1 na área, muito esperado, muito pedido, um produto que eu não conhecia, mas eu sempre que entrava na Made in Brasil aqui do Barra Shopping, quando eu olhava para ela, falava, cara, que coisa bonitinha que ela é, né? Pequenininha, compacta, é com um pedal de expressão do lado super pequeno, eu sempre tive vontade de ter só por como ela é fofa, ela é muito, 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 assim, atrativa, né, os olhos, né, com todas as cores da Boss. E o Fabinho me mandou essa pedaleira para que eu possa fazer esse review, que eu pedi muito para eles, e eu fiquei apaixonado por esse bichinho, entendo por que que tanta gente elogiava ela, e eu tenho alguns amigos que usam até hoje, o Léo Amoedo me contou que ele fez mais de 600 shows já com ela,
uma pedaleira extremamente segura, versátil. E ele sempre falava, e claro, pô, o Léo toca muito, né? E agora eu entendi. Eu dei uma rodada legal nela, muitas questões para a gente botar aqui na mesa, né? Bom, ela é uma pedaleira muito portátil, é uma pedaleira teoricamente feita para você levar para qualquer lugar, é muito leve. Não vou tirar dali porque ela está encaixadinha para que vocês possam ver, apesar de que o visor, como todos os visores LSD, ou esse material aí que eu não sei exatamente qual é, mas é aquele visor, é impossível filmar. Então, por causa disso, eu vou fazer todas as modificações de som aqui no software para que vocês possam acompanhar. Mas mexer nela é muito fácil. O dia que eu peguei ela, na mesma hora eu fui para um show, fui tocar com ela, eu consegui, liguei para o Fabinho, ele me deu uma força em 2 minutos. Eu estava com meu preset de reverb, delay e pedal de volume pronto, assim, em segundos. Segundos, e lembro que pedi alguma coisa a mais. Queria desligar alguma coisa enquanto isso, a gente programou rapidinho no Ctrl 1, porque ele é totalmente configurável. Totalmente. Você faz o que quer com os três switches. Eu não vou ficar aqui falando de porque, na verdade, a grande maioria das pessoas já conhece a GT1 mais do que eu. Mas eu fiquei muito surpreso com o som, porque ela é 24 bits e 44.1, que é a resolução de CD, basicamente, né? E 24 bits. Então, cara, o som é muito bom, né? E principalmente no amplificador. Os delays aparecem super legais. O que vocês acabaram de ouvir é somente a GT1, mais nada, não tem nada fora a GT1. São alguns sons que eu programei justamente para que vocês possam entender o que que ela consegue fazer e como ela se comporta junto com uma base, né? Essa é uma base que eu fiz aqui no meu na minha MPC 61 Keys, né, que é a minha MPC de teclado, maravilhosa também. E eu programei rapidinho os acordes e eu saí tocando. Esses reviews todos eu saio falando o que eu penso, então eu não faço roteiro, não faço nada. Eu aprendo aquele produto, aquele pedal sobre o qual eu vou falar e eu saio falando. Então não tem nada assim tipo preconcebido, é exatamente o que eu acho. Então o fato dela ser muito fácil de programar, tanto nela como no software obviamente sempre mais fácil ainda, torna ela uma pedaleira muito prática, muito, muito, muito prática, né? E ela tem quase todos os efeitos que a gente conhece da Boss, né? Então, quando você vai no na seção de overdrive, você tem o Tube Screamer, você tem o overdrive da Boss, você tem o Blue Drive também, que é um pedal da Boss maravilhoso também. E eu acho que tudo isso é uma questão de combinação de como você vai usar ele com os amplificadores dela. Eu sei que a geração de som dela é a mesma da GT100, né? Que é a mesma família, né? De tipo de. Não é a da GT1000, que é o Aired, né? Aquele sistema que é um pouquinho mais sofisticado. Porém, dá para você tirar muito som. Então, aquilo que vocês ouviram é só a GT1 ligada na linha. Dos drives, que não falei agora na lista. Tem também o Big Muff, que é um fuzz maravilhoso. Eu vi um Ricardinho tocando e falou, pô, que som bom. Ele falou, cara, a GT1. E eu realmente fiquei surpreso com uma caixinha tão pequenininha e tão barata, né? Porque eu acho que é uma pedaleira totalmente acessível para todo mundo, né? E tem uma questão que está sendo levantada, que é o fato dela não ter IR. E assim, eu acho que quando você tem a possibilidade de você colocar os teus IRs, você vai mais direto ao ponto. Mas eu preciso esclarecer uma coisa sobre IRs, que as pessoas fazem uma confusão muito grande. Quando você passa o pré-amplificador e o power de um amplificador por uma caixa, fora as coisas de dinâmica que acontecem, o que define muito o som é o tipo de resposta de frequência desse falante. Então, muitas das mágicas que a gente escuta dos IRs são o match que ele acaba fazendo na curva de frequência daquele falante. Isso quer dizer que, às vezes, de um IR para o outro, tem uns IR, hoje já tem 600 mil IRs incríveis, e hoje também já tem 600 mil simulações de falantes muito bons também dentro de todos esses bichinhos. Então, dependendo da condição e de como você mexe nele, cara, você consegue tirar muito som. Tanto é que assim, pô, eu tudo bem se ele tivesse possibilidade de ter IR, botaria dois IRs meus para ficar passeando com eles. Mas eu não tive dificuldade nenhuma em tirar o som que eu quis tirar com as caixas de dentro dela. E eu achei uma pedaleira muito guerreira. Outro dia eu fiz uma brincadeira até
e mandei pro Fabinho, mandei pro Léo também, para alguns amigos meus, que eu gravei um trechinho de uma música com ela e gravei um trechinho de uma música com o minha pedaleira cheia, né? É claro que, pô, você tem uma diferença quando você coloca 20 mil reais de equipamentos, você vai sentir uma diferença. Mas eu não achei que ela brigou ali, ela brigou bonito. E o som ficou muito bom. Vou deixar até o áudio no final do. Então, cara, assim, eu acho ela muito incrível pro preço dela e pro que ela oferece, porque os efeitos são incríveis. Antes de passar para os outros sons, eu vou meio mostrar para vocês como é o som sem base nenhuma que eu tava usando na primeira música. Dela, reverb, delay, e eu tô usando aqui, eu vou dar uma mostrada para vocês que eu fiz. Se a gente tirar tudo, primeiro vamos focar no amplificador. O amplificador que mais gostei para drive foi esse Procrante. Procrante, eu tô com um drive em 80. Por que em 80 e não em 100? Porque eu vou colocar depois um overdrive de pedal para dar uma mexida, principalmente na resposta dos graves. Normalmente, quando você coloca um overdrive, ele acaba trabalhando de uma outra maneira os graves. Às vezes ele limpa um pouquinho. Eu corto o presence porque eu não gosto da alta, aquela lá de cima, em nenhum equipamento. No meu Bogner eu corto o presence. Tiro um pouquinho do agudo e quase que eu acabo fazendo no amplificador. Claro que eu só tiro porque eu tô ouvindo, tô achando muito, tá? Não é isso, não é receita de bolo, não. Isso que eu fiz aqui. Dou um pouquinho do médio e eu tiro um pouquinho do grave, porque o grave normalmente é melhor ele não embolar. Se você precisar depois, você puxa um pouco. E o ganho, vocês veem que está em 80. O tipo de falante que eu usei aqui foi um de 4 de 12. O que que eu faço? Quando eu venho aqui no overdrive, sessão de overdrives, e acrescento o blues drive, você vê que eu tirei o bottom, bottom é a parte de baixo. Sacaram que deu uma limpada no grave, trouxe um pouquinho de médio. E rolou uma soma do drive do pedal com a soma do amplificador. Eu gosto de delay mesmo, porque principalmente eu botei bastante, porque eu não ia ter como mixar depois. Para que ele aparecesse na base. E eu fiz mais uma coisinha aqui, que é trabalhar no equalizador. Joguei o equalizador. E aí eu peguei a média baixa, que é ali entre 120 e alguma coisa ali. Vocês veem aqui. Low mid frequency, 200. A partir de 120, 200 por ali, eu dei uma puxadinha. E acontece isso aqui, ó. Ali naquele lugar, que é um lugar que aparece muito dentro da base. Tem que ter cuidado para não ir muito e não embolar também. Mas é onde dá a sensação de peso, mais do que lá embaixo, porque lá embaixo são frequências do bumbo, do contrabaixo, né? Baixo acústico, baixo elétrico, no caso. Então, aquela baixa frequência assim de 120 para baixo, tem que ter muito cuidado com guitarra. E claro que quando você está tocando no grave, às vezes ele dá um bojo a mais do que você quer, mas em compensação que você está tocando nas notas agudas, vem um peso bom.
Ele não fica tim, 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 fica com boom, né? Com bojo, né? Então, basicamente foi isso que eu fiz. Esse preset vai estar disponível para todo mundo que quiser. Eu estou tocando com uma guitarra Strato, né? Com um humbucker e dois singles. Então é mais ou menos para uma guitarra com essa configuração. Eu sei que tem muita gente que vai achar velado. Eu prefiro que ele fique velado assim na gravação e depois eu puxo com o equalizador. Porque se eu passar do agudo, vou estragar o som da guitarra e depois eu vou ficar me martirizando. Então, esse agudo que às vezes não vem de cara, eu consigo trazer ele depois. Mas se eu passar dele, não vou conseguir. Então, porque já me dei mal muitas vezes, é que eu sou, nesse caso, um investidor conservador, como dizem. Então, eu invisto nas frequências de uma maneira que eu possa depois recuperá-las, se for o caso. E não que elas embolem meu som todo ou deixem meu som todo harsh demais e o solo não fique bonito. Até porque na hora que eu vou estar tocando, isso vai me incomodar. Vamos lá, vou para o meu Drive 1, que é que eu tinha feito antes. Afinar porque ninguém merece. Então, esse foi meu primeiro drive que eu fiz nela. E eu sempre deixo um pedal engatilhado caso eu queira mais drive. E nesse caso eu deixei o Gúvidas. Acabei de mexer no gate. Então, cá estamos nós. Com o Big Muff. Cara, quando liguei o Big Muff, a primeira coisa que me veio foi essa melodia aqui. Saudoso Paulinho Rafael, uma referência na guitarra brasileira, guitarrista do Alceu, que nos deixou já há um tempo. E ele, eu acho que ele deve ter gravado isso com o Big Muff, tenho quase certeza, porque sempre que eu ligo o Big Muff, me lembra esse som de guitarra, de Les Paul, na verdade, eu tenho quase certeza que foi uma Les Paul, com o Big Muff, com a distorção desse tipo. O Big Muff é aquele pedal que te dá a eternidade do sustain nas suas mãos, né? Assim, cara, eu fico vendo o som e aí eu olho para essa caixinha e eu digo assim, cara, tá nela, cara, é ela que tá fazendo esse som todo, o delay, depois vocês vão ver as modulações. E aqui eu continuo com a seção crunch dos amps, que esse no caso é o combo crunch, né? Que foi o primeiro amp que me conquistou, dos que eu já conhecia, o natural eu já conhecia tudo mais e eu já gostava. Mas dentro dela, esses dois para drive foram os que ficaram na minha seleção aqui. Vamos para a sessão clean. Claro que o som clean é minha prioridade, porque se eu não consigo tirar um som bom, limpo em qualquer multi-efeito, eu nem continuo. E o som clean é sensacional. E eu descobri uma coisa que eu não sabia, maravilhosa, mas eu vou falar agora no final.
Imersão Clean é basicamente um amplificador, um delay e um reverb, mais nada. Muito bom. E a partir dele, e deixa eu salvar porque eu fiz uma modificação aqui, tem uma série de efeitos que eu vou acrescentando, que normalmente eu uso, eu antes até de pesquisar um chorus tudo, eu gosto muito do vibe, do univibe e do vibrato. Você pode fazer vários regulados nele. Normalmente eu alterno entre. Então, tem várias regulagens e eu normalmente eu dou uma alternada no rate dele para ficar mais rapidinho, mais lento. Por que que eu gosto desse vibrato? Se vocês repararem, ele dá uma muito de leve. Isso aí faz com que dê um movimento na nota sem ser um chorus ou sem ser um vibrato muito, no caso, um trêmulo, né? Então, esse que faz funciona muito quando você ainda quer manter a guitarra limpa para que ela não embole e não dê aquele som de que está com efeito, mas ela ainda faça uma onda dentro daquela base. Isso quando você está de trio, por exemplo, acompanhando um cantor, é maravilhoso. Vou explicar por que que fica maravilhoso. Porque nenhum cantor mantém afinação tipo reto, assim, como se fosse um autotune. Eles andam, então quando você anda, tudo começa a ficar em contraste com a voz, a guitarra entra na onda, digamos, sem desafinar, claro. E parece que ela tá limpa, não parece que ela tá com efeito de modulação. Rotary, não vivo sem. Chorus que é sensacional. E aí é o seguinte, tem um tipo de sonoridade que é muito recorrente para mim quando estou gravando, que por acaso eu usei em algumas músicas do disco do Flávio Venturini, tanto na música Clube 2 como na música Noite com Sol, que é, na verdade, a guitarra limpa, com compressor e com delay longo,
e bem bastante no mix, né? Mais para o wet do que para o dry. Eu usava muito o Memory Man para fazer isso. Ele tem aquele flute, né? Então quando você dá a segunda nota, parece que dá meio um chorus por trás, né? E que é para fazer aqueles swells, né? E eu fiz logo de cara, né? Isso com o pedal de volume fica sensacional. É que eu faço um automático também para ter, mas normalmente faço com o pedal de volume. Mas como ele está ali em cima, provavelmente eu vou torcer o pé se vou fazer isso agora. E aí é o seguinte: no meu preset Clube 2, eu fiz ao contrário, deixei de lado o swell automático e botei um univibe. Cara, e agora vou para uma parada que eu descobri ontem que eu achei fantástica, fantástica, porque acontece o seguinte: eu tenho às vezes muitas situações que eu tô com a minha Strato e de repente, ou tô tocando em algum lugar, alguém fala, pô, vamos tocar, sei lá, um Standard. E aí você aqui não tem som nem de Les Paul e muito menos de uma semiacústica. E eu tenho um pedal maravilhoso italiano que tem, você bota ele e você transforma a guitarra que você tiver na guitarra que você quiser. Mas acabei de descobrir ontem à noite que na GT1 você tem o GTR Simulator. E aí ele te dá aqui a possibilidade de você, quando você faz single, aí você transforma para o que você quiser. E eu, claro, que eu fiz um preset tentando ter o mesmo som do meu Polytone que está aqui atrás de mim, e ainda com o semi-hollow, deu single pro hollow, né? Vamos pro grave. Cara, ontem ganhei meu dia quando descobri isso. E para a galera que toca de repente em bar e não pode levar um monte de instrumento, tenho uma simulação de piezo, na verdade.
eu fosse compositor e cantor, talvez eu cantaria uma canção. Eu não improvisaria, porque eu acho que esses acústicos, mesmo de peso, fica muito estalado. Mas um violão de base, né? E se você tocar leve, para acompanhar alguém de uma hora para outra com essa simulação de violão acústico, acho que funciona. E claro que tudo sempre dependendo do contexto, né? Cara, aí é o seguinte, o que eu tenho para falar que agora eu entendo por que que a GT1 é tão querida por tanta gente pró e por tanta gente que está começando. Para o cara que está começando, é um presentão, porque ela realmente, pelo preço, apresenta muita coisa. Os efeitos de modulação são todos sensacionais, os delays são todos sensacionais, o reverb é muito honesto. Claro que não é igual um reverb de estúdio, não é um reverb de estúdio, não. Mas é um reverb muito honesto que funciona muito bem no amplificador. Principalmente porque nos amplificadores, os reverbs de estúdio, os reverbs que têm aquela qualidade incrível, eles ali se perdem também um pouco. Você já fica sem saber mais ou menos qual é qual, porque o amplificador ele reduz todo o espectro de frequência, né? Então, agora quando você está tocando em linha, de repente no estúdio, claro que você vai sentir a diferença para uma Lexicon, obviamente, né? Só o reverb custa 10 mil dólares. Mas é muito honesto. E é muito fácil de mexer, muito, muito, muito. Pena que eu não consigo fazer os meus sons mostrando para vocês nos botões dele, porque para mim foi muito fácil, muito fácil. Eu saí mexendo sem conhecer o equipamento e ele tem muitas possibilidades, tanto no roteamento quanto no shapeamento do som. E a Boss, nesse ponto, sempre foi campeã de audiência, sempre, sempre muito intuitiva, dá para você brincar. Né? Eu consigo viver tranquilamente com ela sem R, porque eu me viro com os falantes que tem e eu compenso nas equalizações coisas que eu estou buscando no IR. Né? É bom a gente se informar de o que que a gente busca em cada IR. Né? E aí agora eu vou tocar um pouquinho com o Big Muff, na mesma base que a gente fez no início. E relembrando que o som que vocês vão ouvir é somente ela.
Música.